canal, beleza? Quem fala é o Johnny, que tava Nietzsche. Hoje, como toda terça-feira, tá aqui pra vocês, especial Copa do Nordeste. Hoje é a respeito sobre o Bahia. Se você já gosta desse tipo de tema, já deixa o seu like, compartilhe com seus amigos, ative o sininho de notificação para receber meus conteúdos. Rumo a 400 inscritos e bora para o vídeo. O 1º de janeiro de 1931, aos 91 anos, foi fundado o Bahia. O seu principal estádio é a Arena Fonte Nova, com capacidade total de 50.025 lugares. O seu principal rival é o Vitória, que também é da Bahia. Localização em Salvador, Bahia. Em 1931, o Bahia foi fundado para formar um clube de futebol para fechar os departamentos como a Associação Atlética Bahia e o Baiano de Tênis. No dia 20, depois do seu estatuto, o Bahia se afiliou à Federação Baiana de Futebol. E no 1º de março foi a sua estreia oficial contra o Ipiranga, ganhando de 2-0. E hoje o clube é um dos clubes do Grupo City. E foi comprado recentemente o Bahia pelo Grupo City. E o Bahia possui alguns títulos, que são eles: 2 campeonatos brasileiros de 59 e 88. Taça Norte foram 3, 59, 61 e 63. Copa do Nordeste são 4, a última em 2021. E 49 campeonatos baianos, a última em 2020. E temos aqui o top 5 gols artilheiros que passaram pelo clube do Bahia. Só não temos os quem mais vestiu a camisa. O top 5 são Carlito com 233 gols. O Douglas com 284 gols. O Hamilton com 158 gols. O Wesley com 150 gols. E o Osni com 133 gols. São esses o top 5 de quem mais marcou gol com a camisa do Bahia. Então é isso, espero que vocês tenham gostado falando sobre o Sport Clube Bahia, que subiu para a primeira divisão do Campeonato Brasileiro e foi comprado recentemente pelo Grupo City, que é o do principal dono do Manchester City, entre outros clubes. E encerrando aqui a transmissão, amanhã teremos mais. Fiquem todos com Deus, deixe seu like, compartilhe com seus amigos, ative o sininho de notificação. E encerrando aqui a transmissão, fiquem todos com Deus e fui!